acredito não que aquele menino já tá ali fazendo as macumba dele. Ainda bem que eu tenho esse dom de ver esse menino. Eu vou é sair daqui, meu Deus do céu. Se eu encontrar alguém, eu vou avisar, porque quem passar aí morre. Ai, socorro, socorro. Ei, moça, não vai pra aí, não. Eu tenho um dom de ver um menino que fica circulando a vassoura no meio da estrada. Quem passar lá hoje morre. Ah, minha filha, você tá é louca. Eu não acredito nesse negócio de dom, não. Eu, hein? Eu sempre ando nessa estrada e não vejo nada. Minha filha, mas hoje é um dia especial, não vá, não. Ah, meu Deus do céu, eu vou sim, porque eu não acredito nessas coisas, não, mulher. Pois tá bom. Moço, como é que você vai? Eu tô indo pra casa. Meu filho, eu tenho o dom de ver o menino fantasma da vassoura. Ele tá lá no meio da estrada, ó, circulando a vassoura. Tu acha que eu vou acreditar nessas histórias? Isso aí é conversa pra boi dormir. Eu vou seguir meu rumo, eu vou pra casa. Menino, quem passar lá hoje morre, não vai não. Aí por acaso eu não vou pra casa. Vai pra lá, doida. Aí eu avisei. Essa mulher tá fazendo o que aqui, morta? Ai!